Olá pessoal, tudo bem com vocês? Hoje, Agnaldo Farias, do canal Desbravando Cidades, está aqui na cidade de Pacifica, Rio Grande do Norte, que faz divisa aí com a cidade de Araruna, na Paraíba. Então hoje é dia de feira, hoje é domingo, irei mostrar para vocês aqui um pouco. A cidade de Pacifica fica próxima aí da cidade de Araruna, Nova Cruz, Lagoa da Anta e outras cidades. É uma cidadezinha pequena, tem aproximadamente 10.800 habitantes, segundo o último censo. Aí vamos mostrar aqui essa feira para vocês. Tá só começando, tem aqui o pessoal vendendo aí, que a gente chama aí de bujinganga, né? Tem o pessoal vendendo verdura. Bom dia, tudo bem, irmã? Quanto é que tá aí as verduras? É, eu tô vendo aí que tem pimentão. Tá quanto pimentão o saquinho? R$2. A cebola? Também. Qual o nome da senhora? Ceiça. Dona Ceiça, é só vir aqui na entrada da feira, enquanto é o banco de Dona Ceiça, não é isso? De Araruna. Araruna, da cidade de Araruna, terra boa. Terra do Zé Maranhão, né? E assim vai, pessoal. Aqui tem o pessoal vendendo banana, né? Tá quanto aí a palma da banana, amigo? Aqui é 2, 3 é 5, ali é 1 real, aqui é 3, 2 por 5, ali é 4, 3 por 10. Tem todo o preço aqui. Vocês são daqui mesmo, de Pacifica? De Roma. De Roma? Muito bem, meu amigo. Boas vendas aí. Banana tá boa, o preço tá bom. E aqui o pessoal vendendo aqui chinelo, né? Opa! Olha aí. Hoje tem freio pra gato, luva pra chifre, cadeado pra corno, chupeta pra galinha, cangaia pra grilo, embreagem pra sapo, cadeira para cobre e acelerador pra preguiça. Passa lá que ainda tem salsicha, mortadela e pão. E se o seu marido ganha pouco, mulher, arrume outro, viu? Mas é outro emprego, não é outro marido não. Cuidado para não confundir as coisas. Valeu! E aí, tudo em ordem? Também é boa ali, viu, Ná? Bom dia! E aí, a batatinha tá quanto quilo? R$5. Pimentão? 3x2. Isso aí. E aí, garoto? Tudo bom? Bom dia. É isso aí, pessoal. Mostrando aqui a feira aqui de Pacifica. E fica aqui bem próximo aqui de Araruna. E aí, tudo bom? Olha aí, vendendo fogo. Ainda vende fogo nessa todo época? Tempo. É. Comemoração de jogo, né? É verdade. Inclusive, na volta eu passo aqui pra levar alguma coisa pro meu menino, que ele é doido por fogo. É, pessoal, essa é a bonita feira aí de Araruna, que é cedo, é... Pacifica, moça. É, desculpa, né? De Pacifica. É cedo, é 6h45 da manhã, mas a feira é bem animada, muita gente aqui na feira, o pessoal aí fazendo suas compras. Meu amigo aqui vendendo farinha, não é isso? Quanto é que tá o quilo da farinha, mestre? R$6 o quilo da farinha. Aqui tem goma de mandioca, né? Pra fazer tapioca. É isso aí. Uma voltinha aqui na feira de Pacifica, mostrando aí. É uma cidade que, segundo o último censo, tem cerca de 10.800 habitantes. Mas vem gente aqui de outras cidades, cidades vizinhas aí, fazer as compras aqui em Pacifica. Bom dia, mestre. Quanto é que tá o quilo da uva? Tá R$10 o quilo. R$10 o quilo. E o mamão? O mamão vai dar R$5 e o formoso é R$4. Muito bom. A maçã tá bonita, viu? A maçã tá quanto? Tá R$12. R$12 o quilo. Os preços são bons. Obrigado, amigo. Os preços aqui da feira de Pacifica são aí semelhantes a outras feiras que nós temos passado aí. Tem aqui o meu amigo fazendo... Preparando a goma, né, mestre? Isso. É o quilo, é? É o... Quanto é que tá o quilo? R$3 para fazer uma bela de uma tapioca, né? É, pessoal. Tem melancia, tem manga, tem caju, tem alface, tem coentro. É uma feira grande, viu? Eu pensei que fosse uma feirinha pequena. Mas a feira de Pacifica é uma feira grande. Uma feira bem movimentada.
Para ser uma cidade aí com considerada pequena, com 10.800 habitantes. Ô, mestre, quanto é que tá o molho de quento? Tem de um real, tem de dois, três, por cinco. Tem todo o preço. Muito bem. Agora eu tô procurando feijão verde. Vê se eu encontro por aqui feijão verde. Banana tem bastante, pessoal. Tem um abacaxi aí. Abacaxi tá quanto, amigo? 4 por 10. 2,50 cada abacaxi. É isso aí. Vale verdade. Vale. Sim, pode falar. Estamos aqui entrevistando a feira. Isso é pai Lula. É. Estamos aqui entrevistando a feira, aqui participando. E aqui tá aqui o Duda, o homem mais forte que tem em Pacifica. É sério? É Duda. Muito bem, seu Duda. É o capitão, é o presidente da turma. Corno é nós. Quantas pessoas tem nesse seu time? Não. Você é o primeiro. Valeu. E o cominho aqui, sentindo o cheiro aqui do tempero, né? A banana aí tá quanta palma? Mas tá quanta palma? R$5? É, mas também tá boa, bonita, né? Bonita. Outro corno ali, outro corno. Tem bastante, né? Chegando mais, Duda. Vou sair dessa briga, é confusão feia. Chegando mais, Duda. Esse é o pequeno. É uma turma animada aqui na feira de Pacifica. Pessoal animado, pessoal. Boa feira, vai longe, pessoal. Confesso a você que eu... Dessas feiras que eu tenho andado por aqui afora, essa feira realmente me... Me deixou admirado aí com a diversidade de produtos que tem aqui na feira de Pacifica. A ideia de nós virmos aqui é para visitarmos ali a famosa Pedra da Boca, mas eu vou dar uma voltinha na feira para mostrar aí o que tem na feira de Pacifica. E realmente é uma feira grande. Não é nem 7 horas ainda e a feira está abarrotada aí de gente. Pessoal aí fazendo suas compras, fazendo... Fazendo aí a feira de frutas, verduras. Ô mestre, esse melão bonito aqui tá quanto? R$5 a peça. Muito bom. E a maçã aí? 12. 2? 12? O quilo, né? Mas também tá uma maçã bonita do caramba essa daí, viu? É isso aí, meu amigo. Muito bem. Muito boa aqui essa feira. Tem a irmã aqui vendendo coco e a goma, não é isso? Quem quiser fazer uma boa tapioca. É isso aí. Se quiser fazer uma boa tapioca, aqui vende bastante goma. E aqui o nosso amigo aqui tem tamborete, tem gaiola. Pessoal ali vendendo alho. Vassoura de palha. Mel. Aqui parece ser... um mercado onde o pessoal vende farinha, feijão. Olha aí. Animado aí, o pessoal vendendo aí feijão. Meu amigo, quanto é que tá o quilo do feijão carioca? Feijão carioca tem de 6, 7, 7,50, todo preço. Esse tá bom. E o preto? Preto tem de 7, 7,50. Bom dia, muito bom. O preço tá bom. É, pessoal. E aqui eu tô vendo um produto aqui que eu não vi há muito tempo, mas aqui tem aqui, rapadura. Vamos mais por aqui, dar uma voltinha. E já tá quase na hora que eu acertei com o pessoal lá na... Pra gente chegar lá na Pedra da Boca. Chegar na Pedra da Boca ali, mostrar ali pra vocês ali um ponto turístico da cidade de Araruna. Mas
Mas aí aproveitei para mostrar aqui, tem supermercado, ó, tem um grande supermercado aqui, Rede Nossa Gente. Tem aqui bolo que é algo que realmente... É, qual o tipo de bolo aí, mestre? Nós temos bolo da moça, bolo baente, bolo macaxeira, bolo de... O pé de moleque tem? Pé de moleque, é isso aí, né? A era de Cristo, uma bola velha. Ah, esse bolo é muito conhecido. É isso aí, mestre. Obrigado. Boas vendas. Bem animada aqui essa feira. O pessoal aí tomando café, comendo um pastel. Vai começar a chover novamente. E foi de bastante chuva hoje, choveu a madrugada toda. Tem aqui milho verde. Pouca feira você encontra. É seu esse milho? 12 por 10. O preço tá bom. É, pessoal, começar a chover aí. Mas essa é a feira aí de Pacifica. Aqui vizinho a Araruna, vizinho a Nova Cruz, Lagoa da Anta. São várias cidades que fazem divisas aqui com a cidade de Pacifica. E tem aqui esse banco bonito aqui de laranja. Olha aí a laranja aí. A laranja crava, é, mestre? Tangerina. É, meu amigo. A feira é boa, essa feira de Pacifica. Feira grande. Muita gente. Tá cedo, o pessoal tá aqui. Aí, começou a chover agora. Vou chegar aqui para dar uma... A minha irmã vendendo macaxeira aqui. Tá quanto o quilo, irmã, de macaxeira? Amigão, R$3,50. R$3,50 o quilo. Boa, tá boa. Tá dando pra ver que realmente tá boa a macaxeira. E aí, ó, pessoal, a feira continua. Dá um tempo aqui, porque começou a chover agora. Voltando aqui, pessoal, começou a chover agora há pouco. Mas é... É cedo, 7 horas da manhã. Essa batata tá quanto o quilo, moça? R$3 o quilo. É isso aí. Então, pessoal, a ideia foi só vir aqui mostrar um pouco aí da feira de Pacifica para vocês. Bastante. E vamos voltar aqui. Choveu bastante aqui a madrugada e agora começou a chover novamente. Mas a feira tá só começando. Começou agora, vai até tarde isso aqui. E a feira é animada. O pessoal vendendo um relógio aí, olha aí. Então é isso, pessoal. Um abraço para vocês e até o próximo vídeo. Valeu!